Fala galera, tudo beleza com vocês? Como é que vocês estão? Faz mais de uma semana que eu não posto vídeo. E eu já até postei na aba comunidades do meu canal o motivo disso, mas agora eu tô voltando. E, bom, hoje eu irei falar sobre quatro curiosidades obscuras, ou seja, que pouca gente conhece tem que é muito metida falar, Não, eu conheço muito sobre dinossauros, eu sei quem era o Tiranossauro. E não, não é verdade. Hoje eu vou te mostrar essas quatro curiosidades. Que pouca gente não sabe ou nem sequer liga a respeito do Tiranossauro Rex. Eu vou começar com ele, porque o tinha Rex é bem famoso. Então hoje eu irei falar sobre quatro curiosidades obscuras sobre o Tiranossauro Rex. Mas antes de começar, eu peço que você deixe seu like aqui embaixo. Porque esse vídeo foi pensado para você que assistiu ao meu canal. Já que dentro do meu canal tem vários conteúdos a respeito de pré-história no geral. Então, se possível, se gostar do vídeo, deixe seu like, ok? Não se esqueça. Enfim, sem mais delongas, bora começar. Curiosidade número 1: um, O porquê de sua fama? O tiranossauro é um dos, se não o dinossauro mais famoso de toda a população mundial. E por vários motivos. Um deles é de que, incrivelmente, o tiranossauro foi o primeiro dinossauro grande a ser descoberto pela ciência isso desde 1905. E ele também é o dinossauro mais completo que temos. Na América do Norte, mais ou menos no território dos Estados Unidos, tivemos muitos fósseis, tanto de partes de ossos que juntando completa seu esqueleto, como também até escamas. No caso, impressões de pele que mostravam as escamas desse dinossauro foram encontradas. E isso nos dá mais conhecimento a respeito. De como era exatamente um Tiranossauro Curiosidade número 2 A palavra Tiranossauro não é seu verdadeiro nome Vocês sabiam que inicialmente Isso é, começo dos estudos desse dinossauro Era para o Tiranossauro ser chamado na verdade de Manospondylus Sim, é muito bizarro, mas calma aí que eu vou explicar. Quem inventou esse nome foi ninguém mais e ninguém menos do que um paleontólogo renomado chamado Henry Fairfield Osborn, em 1917. E aliás, esse nome era para ser para sempre ou seja, desde aquele período até hoje era para ele ser chamado de Manos Mas, como a palavra T-Rex, ou melhor, como o apelido Tiranossauros, era muito mais famoso do que Manospondylus. Quebrando esse protocolo. Mudaram o seu nome para Tiranossauros Rex. Até porque Tiranossauro é bem mais a cara desses fósseis. Do que Manospondylus. Vamos combinar. Curiosidade número 3. Sua força de mordida. Muitos de vocês já viram. Vários vídeos. Inclusive vídeos aqui do meu canal. Falando que o Tiranossauro. Teve a mordida mais forte. Não só dentre os dinossauros. O também é a mordida mais forte e potente de todos os animais terrestres, desde os extintos até os atuais. Pouquíssimas pessoas têm real noção da força desse animal. Por exemplo, imagine um carro tipo Siena. Imaginou? Ele tem no total até uma tonelada de peso. Agora, imagine cinco ou seis sienas em cima de você te esmagando. Essa era a real força de um tiranossauro quando ele mordia. Curiosidade número 4: Mordida infecciosa. Ainda falando sobre a mordida do tiranossauro, não é comprovado, mas é muito possível que o tiranossauro tinha uma barba muito tóxica. Calma que eu vou explicar também. Obviamente, os dinossauros, durante o tempo que eles estavam vivos, não escovavam os dentes. Logo. Dinossauros, especialmente carnívoros como os tiranossauros, depois de se alimentar de suas carcaças, as sobras presas entre seus dentes formavam várias bactérias na sua boca. E quando o tiranossauro ia caçar de novo, sua baba entrava em contato com o corpo do dinossauro abatido fazendo com que essas bactérias da boca do tiranossauro. Que aliás eram muita mais de milhões, entravam passavam da boca dele até a presa. E mesmo se a presa sobrevivesse com a mordida do Tiranossauro, ela ainda teria que lidar justamente com essas milhões de bactérias. E esses dinossauros acabavam simplesmente morrendo de infecção. É claro que tem muitas outras curiosidades. E esse vídeo é para começar um novo quadro. Isso é, se vocês gostarem. Mas é isso galera. Espero que tenham gostado desse vídeo. Como eu falei, se gostaram do vídeo, deixa aquele like, ok? Aqui embaixo. Não se esqueça também de se inscrever no canal, pois estamos rumo a mais de 2 mil inscritos. Então me ajude aí. E é isso, um grande abraço. Agradeço demais a quem chegou até o final desse vídeo e até a próxima. Tchau, gente.